Alexandre, onde você vai? Não, peraí que eu já vou falar. Deixa eu limpar aqui a mesa. Tá, então limpe a mesa. Eu limpo aqui a mesa. E as filmagens, Valdomiro? Tá dando certo? Tá, tamo cada vez melhor. Cada vez melhor? Deus ajuda, né? Porque a gente... Agora... Não, mas eu tô falando assim, quem tem que falar é você. Não, mas eu sei, mas eu não vi as últimas que vocês fizeram, né? Esse principalmente do pão aí ficou. Ficou legal. Ah, porque ela ficou contente. Ficou legal. Certo. Olha, o que a gente vai fazer hoje, você quer que eu fale, né? Eu quero que você explique, porque eu acho que é uma receita especial. Eu vou fazer um toicinho no arroz. Com arroz. Uhum. Entendeu? Que é uma receita. Que é uma receita que era da minha mãe. Legal, essas que eu gosto. É, tá na veia. É. Veja lá se eu comprei um toicinho bom. Você comprou um toicinho bonito. Eu pedi o máximo de carne, né? Ah, você pediu um magrinho. Não, magrinho. Ah, é magrinho, é magrinho. É verdade, é. Como? Magrinho, porque a turma aqui já tá bem nutrida, né? E a, mas o Lu, mas o que o Zulu tem, gente? É, quando você chega assim, ele fica da direita. Ah, é? É o cheiro da carne. Ele eu vou ter que matar um boi. É muito toicinho. É muito toicinho? É muito. Mas você dá pro Zulu, então. É ruim. Ô, Valdomiro, ela tá aprendendo a olhar a câmera já ou não? Tá melhorando? Agora eu tô. Tem que cobrar na hora, né? Mais ou menos. Não precisa, Valdemir. Tá, enfrenta do rei. Olha pra câmera, olha pra câmera. Olha aqui, rapaz, já falei tudo. Tá aqui tudo. Ah, então conta a história dessa receita. Então, Alexandre. Essa receita... É o que chama? É toicinho com arroz. Ah, não é arroz com toicinho, então é muito toicinho. É muito toicinho com arroz. Uhum. E daí você cozinha o toicinho primeiro e depois você joga o arroz por cima. Entendeu? Ah, é. Primeiro cozinha o toicinho. Primeiro cozinha o toicinho. Na água do toicinho que você cozinha o arroz. Ah, ele é cozido. É cozido. Não é frito, então. Não é frito, é cozido. E a sua mãe fazia isso? Ela fazia isso direto, assim. Quando tinha toicinho? Não, toda segunda-feira ela gostava de comer um toicinho assim, porque era o dia da feira. Era o dia da tinha feira. O toicinho fresco. Uhum. Como ela não tinha, naquele tempo não tinha geladeira, né? Uhum. Daí ela comia aquele. O cara perguntou se queria que cortasse, eu falei que não, porque eu achei que era melhor você cortar, melhor, né? É. Ele já veio cortado os quadrinhos já. Aí você bota tudo, assim, toda a gordura e a carne, ou você vai separar assim? Aí? Não, é com tudo. É com tudo. É com tudo, é. Nem dá uma fritadinha, né? Não, a gente dá uma fritadinha. Mas não aquela mas de... Mas não de ficar ele duro. De sair toda a banha, né? Não, não. Só uma fritadinha pra... Isso aqui, nossa, ela comia assim. E ela comia assim também no feijão, no arroz e no feijão também ela cozinhava. É porque era minha mãe que fazia essas comidas assim, porque ela tinha pouca panela, sabe? Uhum. Daí ela gostava de misturar tudo junto. Tá, mas ela não misturava arroz e feijão não, né? Não, ela colocava o arroz separado. Tá. Assim, como toicinho. Ela cozinha o toicinho e depois você joga o arroz para cozinhar junto com o toicinho. E o feijão, como era? O feijão, ela colocava o feijão para cozinhar e colocava o toicinho dentro. Então era o contrário, né? Era o contrário, era. Ah. Mas só que o toicinho, ela colocava ele salgado. Ah, era aquele que ficava aquele ali que ficava no... pendurado no sol. Era. Ah, tá. E, então, já não fazendo igual, a né? A do feijão. O do feijão era assim. Ah, do arroz não. Do arroz não. Não, essa daqui tá melhor. Essa daqui tá boa, Rosinei. Acabei de enfiar essa aqui. Mas não, mas essa daqui tá feia. Tá feio. Tô tentando ajudar. Tá feio. Eu tô cortando por causa da boniteza da faca, Valdomiro. Ah, você tá cortando com ela por causa da boniteza? Alexandrina, não pode isso. Não é porque a faca é boa, porque ela é bonita, né? Olha, não, mas ela tá boa também, ó.
Deus. Essa faca aí foi o Kelsey que deu, foi, né? Foi. Obrigado, Kelsey, lá dos Estados Unidos. E os temperos que vai... Os temperos é simples, olha, coentro... É coentro... Coentro da sua horta? Ah, não, não, não. Não, esse daqui não tem mais na minha... Na minha horta tá ruim esses dias pra coentro. Por causa do quê? Você falhou de plantar, será? Não, eu plantei coentro, alho e sal, e colorau e pimenta do reino. E cebola, só isso que ela colocava. Uhum. O coentro, Chico, eu plantei, comprei uma semente, plantei, mas falhou. Nasceu alguns pés. Ah, você comprou, né? É. Semente comprada de coentro, de pacotinho, não dá certo. Não dá certo, né? Olha, faz 40 anos que eu planto semente de coentro e pacotinho, uhum, não dá certo. É melhor comprar essa granel do supermercado, sem veneno, sem nada, que nasce, uhum, muito mais. Então, e é 10 vezes mais barato. Eu comprei, não nasceu alguns pés. Viu, gente, que vai plantar coentro? Não compre de pacotinho, que não nasce. Vou passar uma aguinha nela. Eu não, você viu que eu não falei nada, né? Quem vai falar é o pessoal nos comentários aí. O pessoal nos comentários não sabe. Você vai passar um sabão também? Não. Só uma aguinha tá bom, né? Só uma aguinha tá bom. É porque eu não sei o... O que o açougueiro tava fazendo que na hora que tava cortando a carne, né? Sabe? Sei. Olha, tá bonito. Olha, tá parecendo um tostinho da Bahia. Vamos pra Bahia. Vamos pra Bahia no começo do ano. No começo? É. Quem que vai? Depois do carnaval. Ai, que beleza. É, tô com imaginando. Quem que vai? Vamos cortar agora. Bom, você tem que ir, eu também. Ai, ai, nós dois tem que ir. Hoje só é duas temperas. Mas você vai cortar os temperos primeiro? Vou, porque eu vou dar uma... Não, eu vou temperar ele. Ah, você vai botar o tempero nele primeiro? Nele. Aí dentro do plástico mesmo aqui ou na panela? Dentro. Não, aqui dentro. Ah. Eu tempero aí. A sua mãe fazia assim também? Fazia. Minha mãe fazia. Ela deixava no tempero? Ela deixava um pouquinho no tempero enquanto a panela esquentava. Ah. Entendeu? Agora okay. Vamos pôr sal. Sal com alho, cebola. Simples, simples, Pedrinho. Não pode ser muito sal. Senão eu vou ficar velho. Colorau. Colorau. A sua mãe fazia colorau lá, não? Fazia. Era, você tinha o pé de urucum lá? Uhum, tinha. Ela pisava tudo aqui no pano. Você lembra como que ela fazia? Porque... Ela pisava... Tem gente que bota óleo, fubá, sabe? Não, coisas assim. O dela era puro e ela pisava assim mais na hora. Pisava na hora de usar. Aham. Uhum. Igual a pimenta do reino, ela comprava os carocinhos... E pisava. Daí ela colocava num pano e pisava. Ah, num pano? E com o que que ela batia? Com a pedra. Com a pedra? Com no a pedra. Pano, olha. Com pano. Deixa eu fazer aqui, deixa eu mostrar pra você. Mas então, você usou colorau, cebola, sal com alho e pimenta do reino. É, pimenta do reino. Deixa eu achar um paninho aqui. Você quer fazer do jeito que ela fazia? É, pra eu mostrar pra você como que é. Mas o que você vai botar dentro? Nada? Não, eu vou pôr a pimenta do reino. Ah, você tem ela em grão, hein? Não, grão não. Eu vou pôr só um pouquinho aqui pra mostrar pra você como que ela fazia. Aqui ela coisava assim, ó. A pimenta do reino já tá aqui dentro. Daí ela tossia assim, ó, e amassava. De pouquinho mesmo, de pequenininho. Pouquinho, assim, ó. Ela batia com uma pedra. É. Isso aqui espirra. Espirra, você fala, faz espirrar, faz né? Faz espirrar. Aqui, ó, daí ela colocava na comida assim, ó. Uh-huh. Tá vendo como que era? Sempre ela tinha um paninho de fazer isso. Ela tinha um paninho? Ela tinha um paninho pra fazer isso aqui. Porque ela não tinha... Moedor, né? Não tinha nada. Ela comprava no mercado os grãozinhos. Ela comprava os grãozinhos. O seu pé também não gosta de comprar sem moída, não. É, mas então, é que quando você moe na hora, fica muito mais gostoso, muito, né? Muito. É. Mas eu sufoco. Ah, por isso que você não faz? É, eu espirro aqui só. Aqui, deixa eu pôr esse daqui. Aqui que ela fazia assim.
achava que ela fazia com uma colher de pau, né, Alessandrina? Eu tenho certeza que era, né? Também. E o lugar que ela fazia? Era o quê? Era uma vasilha? Que não, ela tinha um aribé. Você sabe o que é aribé? De barro. De barro. Sei, aribé. A gente já usou isso aqui várias vezes. Aribé? Sim. Não é aquele negócio de barro aberto? Ele é mais aberto que isso, é, né? É. Daí agora eu vou pôr o coelho. Aribé. Na Bahia tem muito. Eu sei. Você não acha? Eu queria saber fazer o quê? Um dia torrar café. Vamos? Onde que você acha café? Acho. Se quiser, eu trago da roça pra você. Ah, eu quero. Aham, uhum, vamos torrar café. Torrar café. Eu. É que eu não sei quem foi que tinha. Ah, não. Era no tempo do seu Pedro. Tô viajando. Eu achei que era agora. E como é que você vai moer depois no pilão? Depois a gente pisa no pilão. Pisa no pilão, né? É, é. E você vai torrar na panela? Não, eu vou ver se eu acho. Aquela bola. Como não tem. Como não tem um. Como é que sua mãe torrava? Ela torrava no aribé. Jura? Num negócio de barro? De barro. Ela torrava. Nossa! É, ela torrava no aribé. Ah, mas então a gente tinha que arrumar um igual. Mas aonde? Você sua mãe colocava açúcar no final? Ela colocava um pouco no primeiro. É, eu acho. Pra queimar o açúcar, pra poder ficar aquela. O tempo. É. Fica mais preto, né? Fica mais preto. Quando bota açúcar. Aham. Uh-huh. Aonde que a gente vai achar? Mas a gente não vai achar o aribé. Que eu acho. Nessa panela aí não dá? Que é essa de barro que tem aqui? Nessa sua? Nessa da sua mãe? É. Não vai quebrar a panela? Não sei. Olha, tô pondo, viu? Tá pondo. Tá filmando, Chico? Tá filmando, Chico? Tá filmando, Chico. Ah, ontem eu esqueci de perguntar pro Valdomiro. É, pergunta agora, Alexandrina. Eu tô perguntando pra você. Tá filmando, Chico? Tá filmando. Se a máquina estiver funcionando, eu tô filmando. Olha aqui, ó. Assim, é assim que ela fazia? Ô, Alexandrina, essa panela de barro aí, você não tem que se preocupar mais com a minha mãe, não. Por quê? Não, porque ela deu pra você a panela. Obrigado! Como que é o nome dela? Maria Helena. Ô, da Maria Helena, obrigado, viu, pela panela. Porque eu tô com essa panela igual um filho com a mãe. Bem... Eu sabia que você tava assim. Eu falei, eu vou esperar pra ela falar no ar. Eu acho que eu vou pôr pra cozinhar na coisa. Direto. Maria Helena. Então obrigado, viu? Agradece. Ela não vai falar, não? Ela já falou. Não, mas eu já falei. O Valdomiro tá me... Ele tá querendo aparecer, né, Valdomiro? Não, porque adora a panela do Nesta. É, essa panela é linda. Nossa, é interessante. É, aqui. Eu fiquei com o maior ciúme quando minha mãe falou que dá pra vocês. Oi! Que lindo! Olha, olha isso, pode! Na hora que você lavar a panela, você tem que tomar cuidado pra não quebrar a panela. Sabe o que ela falou? Cada vez que você for usar, reza uma Ave Maria pra ela. Ah, tá bom, é. Ah, por causa disso não, né? Reza até 10. Quando ganhar uma panela dessa. Depois, aí vamos usar ela. Olha, Marilina, a gente vai cozinhar de novo. E até a terceira vez que a gente cozinha nessa panela. Terceira? É. Ah, você já fez uma receita nela? Eu já fiz. Uhum. Já fiz o peixe nela. Uhum. Aí eu fiz a carne e o coisa. O moço falou assim, mas onde você arrumou essa panela linda? Eu disse, é da mãe de Chico. Ai, ai, meu Deus do céu. Deixa eu pegar banha de porco. E é tudo com banha de porco. Ué, mas você vai botar banha de porco? Só um pouquinho, porque... Ah, no assim, começo aí, é, né? No começo, pra fritar a carne, sabe? Tá certo. Esse é de porco mesmo? Esse daqui é de porco mesmo. Hoje é tudo de porco, ó. É que... É. Okay. E a sua mãe guardava carne na banha assim? Não guardava, né? Não, guardava, não. Ela secava, aí né? É em Minas. É em Minas é que a turma faz isso, é, né? É. Verdade. O seu Pedro guardava na banha. Na banha. É. Eu comia até. Não é a melhor carne que tem? É muito gostoso. É muito, muito bom. Muito. Eu achava que eu dizia assim, eu tinha a impressão que eu dizia assim, mas essa carne não vai apodrecer. Não vai apodrecer. Porque na Bahia a gente não cuidava, na Bahia a gente colocava assim nos pau, sabe? E deixava secar. E deixava secar. É. Né? Colocava no sol, depois trazia pra dentro de casa e colocava assim ela no pau. Ela, essa panela tem um cheiro, não tem dela? Uhum. Já sai um cheiro interessante. Já sai um cheiro interessante nessa panela. Todas as panelas de barro que eu tinha era assim. É? É. Então,
Na feira de Nova Souza tem tudo de barro. É prato, é cuscuzeiro. Lá é uma feira que tem tudo de barro. Então você leva uma mala grande pra gente trazer isso. Nossa Senhora! Nossa Senhora! Se você... É barro. É muito... Tem uns pratinhos assim, ó, desse tamanho assim. O povo não faz. Faz. Cachimbo. Eu quero um cachimbo. Ai, um cachimbo de barro, a minha mãe tinha. Só que você não vai fumar, né? Não, eu não vou fumar. Eu não vou aprender a fumar, só porque... Era sua avó ou sua mãe? Minha mãe. Sua minha mãe fumava. E tem uma irmã que fuma o cachimbo. Ah, é? Tenho, lá na Bahia. Lá na Bahia. A minha irmã fuma ainda, esse abençoado de cachimbo. Ela fica... Ana... Por que a pessoa fuma cachimbo? Fica com a boca assim, só. Eu digo assim, ai, é aquele cachimbo que tem um fedor. E eles botavam aqui aqueles fumo igual de fumo de corda, fumo de rolo? Fumo de corda mesmo. É, é ela corta assim, é aquele coisa e põe. Ardido aquilo, nossa, eu já fui fumar uma vez aquilo. Nossa Senhora, eu limpava, eu trazia o canudo pra minha mãe. O canudo era do quê? De... Às pita? Vezes, de pita. E às vezes, quando eu não achava, eu pegava de folha de mamona. De mamona. Ah, é, acho que você falou já. É, de folha de mamona. Ela tá fria aí. Tá fria. É, que de panela folha de barro. Mamona. Ah, tá louco. Ainda bem que eu não aprendi. Só minha mãe e minha irmã que aprendeu a fumar esses cachimbos. Ah, mas a pessoa aprende e pode desaprender também, né? Não precisa fumar a vida esse inteira. Esse povo não desaprende. É igual quem fuma, Chico. Ah, então, mas tem muitos que largam. Eu fumava, Alexandrina. Você fumava? Eu larguei. Com 30 anos eu larguei. É? Eu falei, não quero mais esse negócio aí. Faz muito mal pra mim. Mas faz. Mas por que tem gente que não larga? Porque não tem opinião. Ah, credo. Eu acho assim, a pessoa que tem um vício, uhum, é porque ela não tem nada melhor pra fazer, né? Se ela encontra alguma coisa melhor pra fazer, ela consegue largar o vício, porque ela vai esquecer do vício, porque ela tá fazendo uma coisa gostosa. Ah, tá. Eu não aprendi, aí porque eu não sei, eu não aprendi a beber, graças a Deus, não aprendi. Sabe por quê, Alexandre? Você gosta do que você faz já. Entendeu? Você é alegre, você já é eu feliz. Eu não gostei nada disso. Ele é um porquinho novo, aí, o corinho é fininho. É porco novo? É porco novo. É bom, fininho, né? É. Bom, cozinha mais rápido. É. Você tá com pressa já? Eu não, tô com pressa não. Eu tô com pressa não, eu quero que ele esquente. Então vamos papiar aí, enquanto esquenta. É aí. E aí, Alexandrina, você dá uma cozinhada no... Então, não, eu vou dar uma pré-cozida nele primeiro, sozinho. É. Aí depois que eu jogo o arroz, porque se pôr o arroz logo, aí o arroz vai cozinhar e a carne fica crua. Sim. É assim que ela varia. E o arroz você deixa de molho antes? Não, não, não precisa. Sua mãe não deixava também? Não, não, né? Não. Só lavava ele? Só lavava. E vocês plantavam arroz lá, não? Não. Ela comprava na feira o arroz. Da segunda-feira. Da segunda-feira. Que o arroz lá, eles vendem assim no meio da feira, assim. Sabe aquelas sacas de arroz? Sei. Sacas de farinha, de feijão. Fica a saca no chão assim, uhum, e eles colocam. Uhum. E vem por litro, né? E a sua mãe levava como, assim, pra casa? Ela levava uma cesta, ela tinha uma cesta. Uhum. Sabe uma cesta assim de... Uma cesta assim bonita? Era de... Tipo de vime? Não é vime, é um negocinho assim, de fazer cesta mesmo, um cipó. Ah, um cipó? É, era cipó. Ela vende muito. Ah, lá na Bahia vende muito cesta essa cesta. De cipó. É, de cipó. É. Ela tinha aquela cestinha, e aí colocava na cabeça, enchia de coisa e colocava na cabeça. Mas e aí, o arroz, ela botava dentro do quê? Dentro do saco, dentro de uma mochila. Sabe, mochila? De pano? Porque ela já tinha, ela já levava assim. Ah, ela já ela levava. Ela já levava as mochilas do arroz, a mochilinha do feijão. Tudo de pano. Papo açúcar. Porque... Daí que ela amarrava, na boca dele tinha um cordãozinho, amarrava e já tinha tudo separado assim. Uhum. Ela levava aquilo ali e colocava tudo na cabeça. Ó. Porque ninguém tinha sacolinha de plástico ninguém... naquele tempo. Na... Oxe. Que foi, Alexandre? A geladeira? A geladeira dessas coisas doidas. Naquele tempo não tinha sacola de plástico. Era tudo assim. Nem de papel. Nem de papel. Na feira você na tinha feira que levar a embalagem. Tinha que levar a embalagem. Olha que coisa legal. É, que na era, feira né? era. Já pensou tinha se fosse que levar assim? Embalagem. Hoje? Aquele povo que levava
no animal, tinha aquele, tipo assim, uma toalha cheia de bolsinha, assim. Sei. E levava. E levava... Aí dobrava e colocava em cima da cela. Tá. Que chamava a foge. A foge. A foge. Isso. O pai das meninas tinha de couro. De couro. A foge de couro. Tá, podia ser de couro ou de pano duro. Uh-huh. Aquele pano bem aquele pano forte, de, né? Tipo um pano desse, assim. Fazia aquele monte de bolsinha, assim. Que legal, pano, né? E colocava, a avó das meninas fazia aquilo ali. Será que a gente vai ver isso lá ainda, Alexandrina? Eu não, na feira é bem capaz que ainda acha. Nossa. É, porque lá tem muita gente. Não, mas agora mudou um pouco, assim, lá em Nova Souza, porque agora tem motoboy. Que diz que é o táxi, pra levar as pessoas. Que diz que é o táxi, é. É, é. Agora ficou mais um pouco chique. Mas a feira tem de tudo que você acha. Que legal. Todo tipo de caça. Ah. Que eu até, nossa, na última vez que eu fui, eu achei que eu ia morrer. De desejo de comer não, as coisas? Não, que eu comi demais, assim. Sabe que eu cheguei assim na feira, parecendo que eu tava esganada de fome? Não, eu comi esse assim, é o seu normal, eu, né? Eu comi milho quente. Não, mas eu comi demais. Depois, na mesma hora assim, me deu uma dor de barriga. Mas é que eu comi o quê? Eu comi milho assado na feira. Ah. E comi... Tomei água de coco, tudo assim, sabe? Com aquele calor, com né? Com aquele calor e fui comendo assim, tudo que parecia que tava esganada de fome. Uhum. Depois me deu uma dor de barriga que eu achei que eu ia morrer. Viu aí? O que a gula faz? É, eu sei. Esse é um dos efeitos, né? Tem um outro colateral que é Nossa! O excesso de peso, né? Mas você sabe assim, aquela feira que não tem fim, tudo de comida? Tudo comida? Tudo comida, tudo que você... É feijão de corda, é feijão... E vende comida pronta na feira, vende, assim, não? Vende, se vende. Você quiser almoçar, vende? Vende, tudo pronto. Nossa, tudo. Eu tô com vontade de... Olha, comida não tô... da Bahia, coisa da Bahia mesmo. Licuri cozido, licuri cru. Quando a gente foi, tinha mangaba. Você sabe o que é mangaba? É uma fruta, né? É uma fruta que é do leite. Sim. Que sai assim um leite. Isso, é. A mangaba. É. Tinha caju e cajuí. Você já viu cajuí? Cajuí? Não. Não? É um pequenininho? É um pititico, é. Na Bahia, lá tem muito. Eu nunca vi. Lá em Nova Flores tem. Nossa, mas a gente vai ter que Nossa passar... Nossa senhora! Vai ter que ir mais de uma vez nessa feira. Era muita coisa, era muita coisa. E eu não queria sair da feira, eu não queria vir embora da feira, eu queria ficar ali. Sabe assim? Eu subia aquilo ali descia, tudo assim no meio da feira. Ai, que feira gostosa. Aquilo... E você ia pra Dona Sinhá? Agora, quando eu fui? Não, quando você morava com Dona Sinhá, ela pedia pra você comprar as coisas? Eu ia pra feira, eu ia na feira. Fazer compra pra ela? Fazia compra pra ela, é. Pra sua mãe, não. Pra minha mãe, eu ia mais tarde. Depois. Ah, você ia depois? Eu ia depois. Que eu Porque era mais barato o fim da feira também, né? Era, o fim da feira era mais barato. E era a hora que a minha mãe chegava lá, depois, assim, perto do almoço. A feira começava de manhã cedinho? De manhã cedo. Com o nascer do sol, assim, né? Aham, umas 5 horas já começa. Ah. É muita coisa, é muito grande aquela feira. Nossa senhora, é muito... E terminava meio-dia, uma hora? Não, umas 6 horas que termina. Ah, termina no fim do dia? Termina umas 6 horas. Nossa. Não é que é nem aqui que termina cedo, não. Sei. Não. Lá terminava mais tarde. É muito grande, é roupa, é tudo, tudo. Ah, porque tudo. Também era um dia por semana só, é, né? É, só um dia na semana. Ah, é, na segunda-feira. Tá. Lá é assim, só um dia na semana. Tem às vezes o boteco, né? É, que vende. Agora, isso. Quando eu fui, essa última vez que eu fui, tinha um irmão que morava lá. Foi eu, a Ivana e a Leide. Agora meu irmão foi embora de lá. Tá lá no Bonsaí, numa cidade que chama Bonsaí. Seu irmão? É, meu irmão. Ô, Alexandrina, essa água que tá aí do lado? Eu vou pôr aqui. É pra cozinhar? É pôr aqui. Mas isso aí tá longe de ficar bom ainda, né? Tá, mas eu não vou demorar muito não. Não? Mas a sua mãe não dava uma fritadinha nisso? Não, não. Não, não? Não, era pra cozinhar rápido pra ela comer, coitada. Depois que chegava da feira, rapidinho. Sei. Ela cozinhava isso aqui tudo junto e já comia. Ai, meu Deus do céu. Numa casa de... Ai, que gostoso. Era uma casa de taipa, ó. Uhum.
Que gostoso, nem piso. Fresquinho, ah, né? Fresquinho, nem piso, nem nada, não tinha. Andava descalço. Andava descalço, nem piso, nem nada. A cobertura era de... De pindoba. Pindoba. Pindoba é lindo, de pindoba. É lindo, é. Aqui tinha... Sabe aqui uma vez eu tinha ali, indo pro Carrefour, desmancharam aquilo ali? Uma casinha de pindoba? Tinha uma... Logo quando eu cheguei aqui, tinha um quiosque. Sim. Quando eu ia pro Carrefour. Não sei se você chegou até ah, aqui. Não. Não vi, não. Não... É, tinha uma cobertura assim, era não... do lado de cá o quiosque, onde tem aquele hotel, não sei se é o Ibi ali. Sei. Tinha um negócio daquele. É que aquele bairro é de rico, eu não ando lá. Agora... O que, que você foi fazer lá, Alexandre? Não, eu passava de ônibus, ah, eu achava ônibus engraçado aquele negócio ali. Uhum. Que desmancharam, o povo ficou mais rico. A pindoba, ela é, uma, é molinha, que ela cai assim, na hora que ela chega na ponta, ela cai. Ela cai, cai reta, pindoba, né? Pindoba, é. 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 E aquela pindoba, o povo fazia muito essas casinhas lá. E piaçaba, é diferente? Não, de piaçaba é diferente. Mas usa pra cobrir também? Não, lá não. Não. Lá era só de pindoba. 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 Uhum. Lá a pindoba tem muito valor. Muito, muito. Por causa disso, por causa de disso, cobrir. Para cobrir as coisas, para cobrir casa, uhum, para fazer coisa de... para secar farinha, entendeu? Para secar farinha? A farinha, é. Mas o que que faz isso? Põe na prensa. Ah, põe na prensa, é, põe tá, na junto prensa, com a massa, junto né? Junto com a massa. Tá, aí você põe a pindoba, uma camada embaixo e põe a massa da mandioca. Depois põe outra pindoba. Pindoba e põe. Quando só... você puxa aquela pindoba, tá tudo sequinha, porque como aquilo ali não tem, não guarda água ali dentro, sim, aí a pindoba ajuda a secar aquilo ali. Mas a pindoba era seca ou era... Verde. Era verde, a, né? Pra secar a farinha, pra secar a farinha é verde. E o povo faz vassoura também dela. Ah, é? Faz muita vassoura. Ah. E em Nova Vassoura o povo faz corda com ela. Faz corda com a pindoba também? Uhum, com a pindoba. Gente, esteira, mano. E tudo. Esteira também. Esteira também. É, esteira também. E o pau da pindoba serve pra alguma coisa, será? Então, o pau da pindoba, porque a pindoba... É. O pau da pindoba serve. Aquele pau do meio... É, não, eu não, a pindoba não é uma palmeira? É uma palmeira. Então, aquele pé da pindoba que sai o licuri. Ah, é da pindoba que sai o licuri? É da pindoba que sai o licuri. Ah, é, tá. É. Eu pergunto assim, não dá esteio de casa também, o pau da pindoba? Não. Não, o que a gente fazia era a frecha. A frecha é o quintal que fazia o esteio. Uhum. É. Ela ali fazia. Mas vamos explicar para as pessoas. A frecha era quando ela vai dar flor, né? Quando dá a sai ela o negócio. Fica meia e daí sai o negócio. Lá, sisal também lá tem muito valor, essas frechas. O povo vende. Ah, vende as frechas vende. De sisal? Vende. É, vende. Vende. Nossa, muita. É vendido. É vendido. Mas... Ah, agora até os resíduos eles estão vendendo para fazer esterco para as rocas. Uhum. É, porque aquele esterco, aquele resíduo, aquilo ali, ele serve para adubar terra. Sim, sim. Sabe que os fazendeiros compram para adubar a terra, para plantar capim. Antigamente ninguém dava valor naquilo. Antigamente ninguém dava valor, mas agora não, agora eles vendem. Quando eu vim embora pra cá, já tava começando a vender. Já tava começando a vender. Quando você veio pra São Paulo? Quando eu vim, quando eu vim pra Faz São Paulo. Faz quantos anos você veio pra São Paulo, Alexandrina? Ai, eu não lembro, não. Mas eu acho que tem mais de 20. Alexandrina, você fala que fica 6 anos numa patroa, 11 na outra, deve fazer uns 30 pelo menos, Alexandrina. Não, acho que não tem 30, não. Não? Não sei, não. Não sei, não. Aloy sabe. Aloy sabe. Aloy sabe. Negócio de número não é com não você, é comigo, não, né? Aloy sabe. Pergunta pra Aloy. Aloy sabe. Você Aloy, as meninas tudo sabem. É mais fácil a Ivana saber do que de eu. Do que você? Você sabe o número de telefone de alguém? Do Valdomiro, meu? De cabeça, não. De cabeça, não. Uhum. Da Aloy, ninguém, você não sabe? Ultimamente, de ninguém eu sei. E a receita não. Que deu ontem na televisão, na... Ontem eu não assisti. Ontem não teve receita. Ah, porque ontem é domingo, dia, né? Ontem é domingo. É. Agora eu assisti. A de sábado, você lembra? Então? Sábado também eu não assisti, que eu não tive A de tempo. Sexta. Sexta também eu acho que eu não tive tempo. O que tá acontecendo com você que você não tá assistindo então, receita? Sexta-feira o Benjamin tava aqui, eu não tive tempo de assistir. E sábado e domingo sábado, você tava filmando? Eu tava filmando, eu tinha casa pra limpar. Tá certo. É, daí eu não assisti, não. Tem. É, não, eu não assisti, aí eu perdi.
Ai, ai. Mas eu tenho certeza que se você tivesse assistido, você sabia. Aí eu sabia fazer. É. Ai, ai. Daí eu sabia fazer, agora já tá bom, tio. Tá bom, vamos botar água. Vou pôr água. Você botou o quê? Um quilo aí, mais ou menos, de... Um quilo de toicinho. De toicinho. E ele não fritou, né? Ele não fritou. Você só deu uma esquentada nele. Olha aqui, ó. Nossa, eu vou tampar. Aí há quanto tempo vai ficar ele, Sandrinha? Até cozinhar. Fica aqui pronto, dentro, né? É até ficar pronto, ó. Primeiro você cozinha o toicinho. Você sabe que eu ia fazer essa receita? E uma mulher... Agora só não me pergunte de onde que é a mulher. Nem o nome dela, né? Nem o nome dela, porque eu não lembro. Ela me ensinou a fazer isso aqui. Ela ensinou? A mulher ensinou. Mas não ela desse jeito? Ela é da Bahia. Desse jeitinho? Desse jeito mesmo. Eu disse assim, ah, você sabe fazer? Eu digo, eu sei, porque a minha mãe fazia assim. Olha só que legal. Ela é de lá do Nordeste. E ela é da... Só que eu não lembro o nome dela. Depois eu disse assim, ah, que banana, o Valdomiro não tava aqui. Alexandrina, eu vou fazer um truque pra você. Sim. Quando você quiser lembrar alguma coisa, você pega aquela palavra ou nome que você quer lembrar e junta com alguma coisa que você já conhece. Ah, tá. E eu vou lembrar. É. Às vezes você junta com um nome engraçado, uma coisa que tem algum significado pra você. Sei. Entendeu? Agora, agora é só esperar. Só esperar e depois você vai botar o arroz, cozinhar. Eu vou lavar o arroz logo. Ah, então vamos lavar arroz. Deixa eu achar uma peneira aqui que eu lavo. Então você vai fazer igual o Valdomiro, vai deixar ele lavado antes. Eu vou deixar ele lavado. Alexandrina, você sabe que eu fui num restaurante lá em São Francisco, fui filmar um cara. Uma comida maravilhosa, Alexandrina. Que comida que era? Uma comida mineira, carne de lata, linguiça que ele faz. Nossa! Pelo amor de Deus. Mas aí o arroz, né? Ele falou que ele nem lava o arroz. Ele não lava? Não, mas é um arroz velho, especial. Aham. Que ele pega o arroz, ele... Muito. É um arroz assim, diferente, meio amarelo. Sei, sei. Diz que é pilado na mão. Aham. E assim, vende um pacote de 5 quilos e tudo. E ele coloca direto ali. Em Minas, aqui acho que tem um lugar que vende esse arroz de casca. Não, mas não é com casca, não. Não é com casca, não? Não, não é com casca. Ah, tá. Ele já compra pilado, assim. Ele fala que é pilado na mão. Sei. Sim. E aí ele não lava o arroz, porque ele falou que não é pra lavar esse arroz. Esses arroz aqui também não é pra lavar? Não, o arroz que ele compra. Que ele compra. É, que ele compra. Ah, tá. Aí tem um pavorizado, sei lá como é que chama. Ah, mas isso aí já esse daí é perfumaria, né? É, e daí também não lava. Isso aí não... Mas eu lavo. Não sei por quê. Eu só não lavo ele... Olha. Eu só não lavo ele quando vai fazer arroz doce. Ah, porque aí tem que ficar a porque goma dele, né? Pra ficar a goma. Pra ficar durinho, pra ficar durinho. E eu fiquei a manhã inteira com o cara. Ele foi explicando como fazia as ele coisas, Ele foi explicando? Foi. O restaurante é dele? É dele. Ele cozinha na lenha. Na lenha, no dentro restaurante. Dentro da cidade, é. Ui, que da ele hora. Não tem fogão a gás, Alexandre. Sério? Né? Tudo ele cozinha na lenha? Tudo ele cozinha, é. Mas o fogão dele é como? Chique? Não. Não, simples. Não é nada chique, simplão. É ele que fez. Ah, ele que fez. É. Ai, muito legal. Isso é muito bom. E ele é igual a você, Alexandrina. Não gosta que ninguém bota a mão na comida dele. Não, ele não só não gosta, como não deixa aqui. Não deixa mesmo, não né? Deixa mesmo, é. Bom, aí você vai lavar e deixar aqui. Deixar aqui escoando. Suando? É escoando. Ah, escoando. Olha ah, lá, então. Boa. Ah, escoa. Por isso que eu já ponho aqui nessa peneira. É. O Valdomiro também faz assim, né? O seu peito colocava até no sol. Sim. É, o Valdomiro também, ele coloca no sol, é. Olha, deixa aqui sair na água, que aqui vai sair toda a água. E o que, que nós vamos fazer agora, Alexandrina, enquanto esse negócio cozinha aí? Eu vou. Eu não sei se é uma hora, se é duas horas que vai ficar aí. Hã? Porque pode ser que demore, né, isso aqui, porque olha... Eu acho que não vai demorar. Você acha que não? Não, é porque tá fervendo já, ó. Tá fervendo já? Já, olha lá. Vamos filmar. Olha lá, ó. Ah, é, já começou a ferver, já começou, é. Legal. Mas a gente pode bater um papo, então. É. Vamos falar da vida. Dos outros? Não, melhor falar da nossa, velho. Se a gente falar dos outros, depois tem que cortar. Ai, ai. Então vamos esperar. Enquanto... Eu vou passar sal nesse toicinho. Você quer levar esse toicinho? Eu não, pode ficar pra você. Então eu vou... Não, outro dia você vem aqui, daí você come junto. Aí a gente come com vocês. É.
Eu vou lá fazer um carinho no Zulu, então. Né, Dulu? Que foi, Dulu, que você tá com fim? Que foi que você tem? Por que que você tá chorando, Zulu? Ah, que foi, lindão? Que foi? Você tá triste, Zulu? Tá largado você, né? Tá feliz agora, tá feliz, tá vendo? Ai, Zulu, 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 Zulu. Eu posso passar perto de comida. Tá com cheiro bom? Tá com cheiro de outros cachorros, né, Zulu? Tá com cheiro do Zequinha lá de casa. E por que você tá passando sal aí, Alessandrina? É pra ele ficar sequinho. Mas você não vai pendurar, não, né? Não, quando tiver sol eu penduro. Ah, é? É, no dia que tiver sol, daí eu penduro. Mas tem que guardar na geladeira, é isso ou não? Então, se não guardar, não precisa. Se não. Se quiser, não precisa. Não quiser, não precisa. Olha. E você vai guardar onde, então? Então, daí eu guardo ali dentro do forno. Eu deixo dentro do forno. É, porque na no açougue, isso aí tava fora da geladeira, né? Tava fora, né? É. Aqui, ó. Aí se tiver sol, no dia que tiver sol, daí eu ponho lá. Aí você põe pra dar uma secada. Eu ponho pra dar uma secada. Tá vendo? Não tinha geladeira naquele tempo. E ninguém morria de fome, né? É. Mas então, a sua mãe fazia esse arroz no dia do mercado. No dia ele da não estava salgado ainda, né? Não, não estava salgado ainda. Aí esse daqui, ela salgava para cozinhar dentro do feijão. Ah, esse era pro feijão. Era pro feijão. Daí pra quando semana, ela ia. Né? Quando eu acabava aquele lá, acabava logo, porque a minha mãe era assim que nem eu. Chegasse qualquer pessoa para almoçar, ela dava já almoço. Já dava. Já dava almoço. A dona Sinha também era assim, ela dava muito comida pro povo. Uhum. De segunda-feira ela tava de trabalhador lá da roça para comer. Mas quem era? Era da roça dela? Da fazenda mesmo, é. E por que eles iam na segunda-feira? Por causa da feira. Ah, eles iam para fazer compra e aproveitava e comia lá. Aproveitava, comia lá, porque lá eles iam receber o dinheiro. Ah, era o dia de receber. Era o dia de receber o dinheiro. Tá. José Moreira pagava para eles, né? Tá. Eles trabalhavam, quando era na segunda-feira, eles iam lá receber. Tá. Entendeu? E aí você trabalhava em dobro na segunda-feira, né? Nossa, se eu trabalhava. Porque você tinha que fazer almoço? Tinha que fazer almoço, tinha que dar café da manhã, almoço, para aquele pessoal. Café da manhã e almoço? Café da manhã e almoço. E ela fazia uma comida especial para esse povo, não? Ela fazia assim, cozido, fígado de boi. Porque, tipo assim, como eles já tinham... Dia de segunda-feira, tinha a bancada de carne que era delas mesmo. Deles mesmo. Ah, eles tinham uma banca eles de carne. Eles tinham, uma banca de carne. Então tinha aquele homem do açougue que matava pra eles. Daí eles já mandavam levar aqueles pedaços, ou rabada, ou fígado. Cada dia tinha uma coisa, uhum. Entendeu? Daí pra ela fazer, pra dar pra aquele pessoal que vinha da roça comer. Fazia isso, arroz e feijão, arroz, farinha. Arroz e feijão e farinha e verdura. E verdura? E verdura. Cozinhado ou... Cozinhado. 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 Cru? Você não comia cru? Era muito difícil. Difícil comer cru, muito né? Muito difícil comer cru. É engraçado essa coisa de comer cru, assim, lá no Nordeste. No o povo Nordeste não tem o hábito. Não tinha. Agora possa que tenha, né? Mas era muito difícil. Lá só era mais o alface. O alface a gente comia de vez em quando? Comia de vez em quando. Mais cru. Sim, só. E às vezes ainda refogava ainda o alface. O quê? É refoga. Você nunca comeu alface refogado? Nunca. Nunca? Não, às vezes assim tá sobrando alface e jogo dentro da sopa, né? Porque sei. Tem umas folhinhas não, lá. Não, ela fazia assim, igual a couve, igual ela fazia couve? O alface. Nossa, Alessandra, eu nunca vi isso. Nossa, mas ela fazia e fica uma delícia. Com assim, um ele pouquinho some de alho. Um pouquinho. Um pouquinho? Ele some tudo. Tinha muito. Lá tinha de tudo. Lá os homens na roça dela faziam de tudo. Uma parte plantava a horta, cuidava das hortas. Outra parte cuidava do gado. Outra parte cuidava do engenho de rapadura, uhum. Sabe assim? E tinha muita bananeira, tinha muito coco. Tinha lá. Nossa, era muito gostoso, menina, lá naquela fazenda. Tá? Meus irmãos trabalhou um monte lá. Você que preferia ficar na fazenda do que na cozinha dela, né? Eu era. Muitas vezes assim, mas quando tinha muito trabalho, eu ficava com você que não tinha muito trabalho. Eu gostava de sábado e domingo lá.
Na fazenda? Na fazenda. Por causa do quê? Porque daí eu ficava lá, mas os empregados, eles iam atrás das vacas, ovelha, porco, tudo tinha. Você queria mexer com criação? Eu queria mexer com criação, sabe? Era muito gostoso. Tirar leite, trazer o leite pra fazer requeijão. A gente fazia requeijão. Mas ia do quê? De caminhão? Ia de aquele... De caminhão, então de carroça. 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 Naqueles latão de... naqueles latão. De metal. Uhum, era. Não tinha de plástico ainda, né? Não, não tinha não. Era tudo de metal. Tudo de metal. Tudo de metal. 50 litros, será que era? Era. Era grandão assim. É 50. Que tinha, grandão assim, bem largo, que tinha aquela tampa pesada. Que tinha que rosquear, né? Que tinha que rosquear aquilo ali. É. Eu lembro que eu pegava aquele negócio, tchum, fazia assim, rosqueava aquilo ali. Nossa! E às vezes ela coloca, olha, depois do leite, que tirava todo o leite, eu tinha que lavar aqueles 4, 5 latão. Eu tinha que lavar. Você entrava dentro do latão pra lavar? Não, não precisa. Meu telefone tocando. Vai lá. Vai lá que você não aguenta. Deixa eu ver se é a Loi. Não, é que a Loi tá pra vir pra cá. Ah, tá bom, vai lá. E aí, tá longe? Deixa eu ver aqui, tá aqui. Ah, porque isso aí tem que cozinhar a carne, né? É a carne. E o toicinho. Olha, tá quase bom. Quer ver? Olha, já tá quase nossa, bom. Nossa, até o couro. Tô falando, o porco, o porco é novo. Ah, tá. Olha, o gosto da Bahia. O gosto da Bahia. Não, como? Experimenta esse toicinho aqui pra você ver. Dá pro Valdomiro, eu não vou comer isso agora, não. Eu vou comer com arroz. Tá bom? Ficou muito bom. Nossa senhora. Delícia. Ah, então vou deixar mais um pouquinho aí. Deixa mais um pouquinho. Daí cozinha o arroz e vai ficar derretendo esse negócio. Não, porque não é pra deixar ele derreter, isso aqui. Ah, não é pra deixar? Não, ele fica inteirinho. Não, derretendo assim, na hora que põe na boca derrete, né, que eu falo. Não. Não é derretendo, ele fica assim meio crocantezinho. Ah, tem que dar pra mastigar então. Uhum. Só botar mais água? Mais um pouco. Mas então faz o seguinte, esquente a água fora e depois coloque, né? Pra não esfriar lá. É. Menino. Pensa num trem bom. Bom, então nós vamos comer um arroz gordo, na verdade. Um arroz. Né? Não, mas olha, como eu não pus óleo, tá vendo? E essa gordura é o quê? Não, mas eu pus só um pouquinho da banha. Aí, ó, nem tá gordo. Nem tá gordo, não. Não. Não, não tá não, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Ó o caldinho dele, ó. Aqui. Então, mas é que a gordura ainda tá na grudada aí. É, na mas carne, então, mas não vai amolecer muito, não. Não, né? Não. Diz que eu não vou deixar muito, o corinho já tá mole, olha. Que legal. Chico, você acertou, viu? Olha, Zandini, eu dou sorte, porque eu falo pro açougueiro, assim, ele fala, qual que você quer? Eu falei assim, você conhece melhor que eu, você que escolhe, eu falo. Então, mas o porco é novinho. O porco dá novo, né? Novinho mesmo, olha. Então foi bom. Só com essa panela, nossa, mãe do céu. Que da hora essa panela. Oh, mas tá bom que daqui a pouco eu vou estar com fome mesmo. É, tô falando. Agora eu vou pôr a água aqui, ó. Vou experimentar o sal primeiro antes de pôr o arroz. É, tem que estar salgadinho, né? Porque você vai botar o arroz. É. Mas já tá bom, Alexandre? Já. A carne já. Acho porque que senão... Ficou uma, acho que uma hora e meia aí, cozinhando. Ah, já. Já, porque senão ela vai amolecer demais o toicinho. E não é pra amolecer demais o toicinho. Olha, quando já tá cortando até com a colher de pau, tá vendo? Uhum. Quer dizer que tá bom. É, que tá bom. Aqui, ó. Ficou com uma cor bonita, né? Assim, é. Né? Era assim mesmo que ela fazia. Aí você bota essa água e depois o arroz? É, depois o arroz. Eu vou pôr mais um pouquinho de sal. Aqui. E não vai ficar. Não é ensopado isso aí, né? Não, arroz, a água seca. A água seca. Deixa eu ver. Que delícia. Nossa. Mais salzinho. Mais um salzinho. Nossa, salzão, né? Ela não usa salzão, ela usa salzão. Olha lá. Olha.
E aí, Alexandrina, quanto tempo agora? Agora até ficar bom. Enquanto isso, eu vou cortar o coentro. Até ficar pronto. Quando estiver pronto, tá pronto. Tá pronto. É mole, é mole. Eu pergunto, já sei a resposta. Pode ficar pronto, tá até pronto. Até ficar pronto. Quando ficar pronto. Ô, Alexandrina, você vai botar coentro em cima agora ou depois? Daqui a pouco. Ah, daqui a pouco. Mas antes de ficar pronto, então? Antes de ficar... Não, quando ele estiver secando, daí eu ponho o coentro em cima. É. Sim, senhora. Entendeu? Até ficar pronto, filho. Vai botar tudo isso, não? Não. Ah, dá pra plantar essas raízes aí, viu? É, porque hoje tá chovendo, né? É, com esse tempo assim ela vem. Dá pra pôr na água. Depois ele cresce na água também. Cresce na água? Hoje eu faço isso com cebolinha. Ela nasce de novo. Coentro nunca fiz. Ô, Lóia, você não vai mostrar sua beleza hoje, então? Hoje não, hoje não passei perfume. Eu não sei como que essas mulheres, quando elas estão no natural delas, não querem mostrar. E o natural sempre é mais bonito. Minha cara de sono. Por que você tá com cara de sono? Você foi dormir tarde? Eu deitei, e aí deitei e comecei a pensar na vida, não consegui pegar o sono. Ah, mas não pode pensar na vida. Tem que viver a vida. Tem que falar isso pra minha cabeça, né? A vida é pra ser vivida, não é pra ser pensada. Aí a chuva que não parou de madrugada me acordou também. Cresceu, tá vendo? Cresceu, agora cresceu. Eu acho que se deixar desligado aí, ele acaba de secar, né? Acaba de secar, é. Com essa panela. Isso é a vantagem da panela de barro? Nossa! A gente cozinhava na trempe e colocava lá, não esfria. Colocava lá. Engraçado que a minha mãe tinha um monte, assim, aquele monte de panelinha de barro. Tudo de barro. Tudo de barro. Tudo de barro. Ela fazia, né? Ela fazia e também... Na feira, vende comprava. Lá, vende muito. Prato de barro. A Ivana tem um prato de barro. A Santa tá deixando pra bater na beira, essa distância. Não, pode bater na beira, ainda bem não que ela... Não pode, não. Ô, Alexandrina, sua mãe trabalhava só pra ela ou trabalhava pra outras pessoas também? Ela trabalhava no sisal. Ah, no sisal. E às vezes ela capinava a roça dos outros também. Dos outros, é, minha mãe. E tinha a rocinha dela também. Tinha a rocinha dela, era. Mas quando eu era pequena, que eu fui morar com a dona Sinhá, ela trabalhava estendendo fibra. Do sisal. Do sisal de lá do Zé Moreira. Uhum. Né? De dentro da fazenda do Zé Moreira, da dona Sinhá mesmo, né? Uhum. É. Então lá não tinha problema de desemprego, né? Porque, assim, lá não. Porque quem tem uma roça... Quem tem uma roça tem tudo. É. Não tinha. Quando não trabalhava na roça dos outros, trabalhava... Na roça da gente. Então, sim. Assim, também quando não podia pagar, um trocava com o outro. Tá. Aí um trocava os dias. O pai das meninas ia trabalhar na roça dos outros e aquele outro vinha trabalhar na roça dele. Depois ele ia pagar aquele dia. Eu mesmo, como empregada doméstica, nunca fiquei desempregada, tá vendo? É. E sem estudo, sem nada, nunca fiquei desempregada. Então, tá ouvindo, viu, mãe? Ah, você tá falando isso pra sua filha? Acho que é. Mas hoje em dia tá difícil. Você já arrumou a faxina pra mim, é só falar. Ai, eu não quero. Ah, você não paga a Lóia fazer faxina aqui? Ai, que não tem dinheiro, não! Aqui não tem nem o que faxinar! Agora é só esperar um pouquinho e... Nós vamos comer, né? Meio-dia, né? Esperar da meio-dia. Meio-dia? É. Será que eu aguento até meio-dia? Então, porque você já quer comer agora? Então eu vou experimentar. Já. Vamos... Não, mas eu acho que ele vai ficar mais gostoso. Não, ele vai se deixar mais um pouquinho. Ele fica aí. Mais gostoso. É, ele fica mais gostoso. Eu vou aguentar. Você viu, Valdomiro, depois? Pronto? Então vai lá, Valdomiro, ó. Só ficar com desejo. Nossa, ficou com a cara boa, hein? Tá maravilhoso. Tá muito. Tá cheiroso. Ok, ok. Tá. É. Legal. Agora vou esquentar feijão, porque eu vou comer com feijão e farinha. Vamos comer, Alexandrina? Vamos comer!
Eu vim comer. Ô, Valdomiro, uai, vocês vão comer? Valdomiro, tu filma eu? Oi, filma. Filma eu? Só se for agora. Mas eu, é agora. É agora. Pronto. Vamos pôr essa panela aqui. Vamos que vamos. Manda o Chico a filha. Põe essa panela aqui. Um arroz. Nossa senhora. Você serviu, Alexandrina? Não, você. Eu que me sirvo? Então tá. Você que me sirva. É. Você não come nada mesmo? Olha, menino. Não dá nem gosto de fazer prato. Aí o arroz até ficou solto, ó, Chico. Olha. Soltou, né, com esse tempo. Uhum. Olha, olha. Era assim mesmo, olha. Assim que olha, a fazia, uhum. Ficava da mulher. Nossa, que delícia, olha. Você vai comer comigo, Alexandrino? Eu vou comer, aí, mas então eu vou comer feijão. Lói, você não quer almoçar? Você quer assim. Deixa assim? Pode melhor, ser. Né? Pode ser. Nossa, eu vou almoçar. Eu também, que eu tô morrendo de fome. Oh, lembraram de mim, botaram uma colher aqui. Eu lembrei. Mas eu vou comer diferente de você, porque eu vou comer com feijão. Gente, essa luzinha vermelha aqui que tá filmando, tipo, é? Oi? Essa luzinha vermelha aqui é porque tá filmando, né? É, tá filmando. Tá acesa a luz vermelha? Tá. Não tá filmando, né? Eu vou colocar um pouco de feijão, carinha. Gente, o cheiro desse negócio tá maravilhoso. Precisa de uma pimenta. Aqui não tem pimenta. Lá não tem pimenta pela roça, não, Chico? Não. Você quer pimenta ou trago pra você? Eu quero. Não pode sentar na mesa, né, Luciano? Pô, deixa eu pegar a cadeira lá. Precisa não. Precisa. Eu pego. Olha o feijão com farinha. Olha que cadeira, essa casa. Vê o que tem aí, aí fora. Achei. Olha. Era bem assim. Vai cá. Que delícia. Olha aqui o feijão com farinha. Tá bonito. Gente, vamos comer o arroz da Dona Luísa, né? Uhum. Ó. Nossa! Que a minha mãe fazia, Dona Luísa. Ah, tá. Eu não pensei que ia ficar tão gostoso. Eu falei, nossa, mas Chico, não tá trocando o nome da mãe? Não. Olha, Chico, você não tá branco, não. Quando a Alexandrina falou desse arroz... Olha, menino. Eu falei assim, um arroz com toicinho, né? Mas vamos fazer, né? Porque é uma receita da Bahia. Mas tá bom demais, gente. Ô, Lói, aparece aí, vai. Não. Ô, louco. Aí então você vai esperar. Eu faço prato pra você. A gente vai falar assim, ó, como? O Lói tá desempregado, gente. Quem quiser, se tiver uma firma. A filha da Alexandrina tá procurando trabalho. Ela tá procurando serviço, ó. Se tiver alguma firma aí, alguma coisa. A GM, Petrobras. A Petrobras principalmente, viu? A Petrobras. Só mandar o e-mail que a gente manda. Mandar o e-mail que a gente manda o currículo pra ela. Ó, pessoal, eu não pensei que eu ia falar. Está uma delícia, faça na sua casa. Mas eu estou falando. Está muito gostoso. Muito. E é lógico que dá para incrementar, né? Se eu quiser jogar pimentão aí. Xandina, parabéns, viu? Muito bom. Mas era... Ainda bem que eu trouxe uma marmita grande. Mas era assim mesmo, porque não tinha muito tempero, sabe? Tá perfeito. Só era coentro e pimenta do reino e colorau. Porque não tinha massa de tomate. Entendeu? Muito bom, muito bom. Com esse friozinho que tá fazendo, tá perfeito essa comida. Olha, gente, passa em casa, vocês vão adorar. Tem que comer toicinho. Toicinho, mas com arroz, nada disso. É. Porque eu achei assim, porque não frita, né? Eu achei que não ia ficar saboroso. Mas ficou. Pegou um gostinho do coentro. Pega. É a mesma coisa de você pôr um toicinho pra cozinhar dentro do feijão. Não frita, mas aquele gosto, o feijão, nossa, mãe do céu. Ah, mas você falou também que o toicinho do o porco tava novo, o né? O porco tá novo, aí, novinho. Aí fica mais macio, né? É, amoleceu, eu achei. Quando eu vi aquele corinho bem fininho, eu digo, ah, vai cozinhar, porque o couro é, o porco é novo. Alexandrina, nota 11. E não ficou salgado, né? A gente falou do não. Sal. Viu aí, línguas? É que às vezes eu esqueço que ela é a cozinheira e eu penso que sou eu que tô cozinhando, gente. Desculpa aí, viu? Depois eu vou comer mais. Com o feijão assim e a farinha, nossa.
Não, acho que eu vou comer agora, pra todo mundo ver, ó. Calma. Quanto que eu gostei, ó. Esse veio direto da Bahia. Direto da Bahia. E parou no Espírito Santo pra comprar panela, né? Porque essa panela é do Espírito Santo. Ah, é? É de lá, né? É. Eu vou pegar esse raspadinho do fundo, ó. Onde é o Espírito Santo? No caminho da Bahia. Sério? É. Pega o Rio de Janeiro, depois passa o Espírito Santo e aí passa e chega na Bahia. Ó, gente, segundo prato, hein? Acho que vocês nunca viram esse cabelo. A sua mãe parte. Vinha do Espírito Santo e parou e comprou? Não, a minha mãe não. Ah, tá. A minha mãe, ela comprou, não sei onde ela comprou isso, mas a panela vem de lá. Ah. Esse tipo de panela aí. Uhum. Pode dar um pedacinho pro Zulu? Pode. Ele vai adorar. Você não quer dar também? É, não vai sobrar pra ela, pro Zulu. O meu? O meu já comi tudo. Zulu, sei lá. O Zulu agradece. Dois pratos, gente. Dois. Vamos pôr os abraços? Vamos. Você consegue agora? Agora deixa eu respirar. Você vai comer, vamos dormir. Você quer almoçar? Depois. Não? Eu almoço. Então vamos abraçar. Ele comeu muito pão? O quê? Eu vejo se eu consigo levantar, né? Ah, é. Chama o guindaste, chama o guindaste. Lá em casa. Olá, Valdomiro. Valdomiro, era verdade que a comida está maravilhosa? Tá uma delícia. Tá bom? Uhum. Muito bom. Qual o tamanho do prato aí? Ah, Alexandrina, nota 11 pra você, tá? Não. Não tá faltando nada, Valdomiro? Não. Não, 11. Pra mim... Tá show de bola. Ah, ele tá comendo com feijão também. É. E farinha também, não? Não. Só feijão. Põe um pouco de farinha também, que delícia. Só feijão. Se você tivesse uma pimentinha, aquela meio brabinha... Vocês estão sem pimenta aqui? Uhum. Tem uma mais fraquinha. Uhum. Não, aqui não tem pimenta. Aqui só tem aquela de, que eu ponho pra enfeitar os pratos. Mais apimentada aqui é a sua língua, né, Alexandre? Essa... Essa daí, viu? Arde o dia todo. Essa arde o dia todo. Arde o dia todo. Ai, ai, ai. Vamos lá? Vamos lá. Abraços para o Brasil e o mundo. Oi, gente. Ai, pode falar, Alexandre. Deixar você falar hoje. Não, pode falar aqui. Eu? Eu não tenho, não vou falar nada. É você que vai falar. Ah, mas eu acho que eu quero dormir também. Eu quero falar. Nós estamos dois com sono aqui. Come, fica. Gente, essa comida estava maravilhosa. Vou abrir meu olho. É uma comida assim que... Não sei... Pra você teve um significado, né? De, Eu vi que teve um momento que você lembrou da sua mãe, né? Que teve um significado que ela morava numa casa de palha e cozinhava numa trempinha, assim, no chão. Quando chegava da feira, não tinha fogão, era numa trempa. E pra mim teve um significado maravilhoso, que ela matou minha fome. Completamente. E eu comi muito. De um jeito gostoso, sabe? Eu achei que tava leve essa comida. Leve, né? Ela não é pesada, acho, né? Porque não tinha óleo, só carne de porco. É, não sei. E a gordura dissolveu, né? Não dissolveu a banha, dissolveu, né? Dissolveu, é. Mas tá leve, gente. Assim, no muito dia frio, gostoso. É uma delícia fazer essa comida, tá? Muito gostoso. E assim, claro que eu quero dar palpite, né? Dá pra misturar com outras coisas. Com outras coisas, né? Mas como eu queria fazer só do jeito que ela fazia, sim, era assim, só simples, sem nada. É, eu gosto bem mais simples. Quando é simples, assim, porque eu gosto de saber como que é o jeito que as pessoas fazem, né? É. Sabendo isso, a gente pode até inventar isso, né? Pode inventar, pôr pimentão, alguma coisa assim, assim. Pode até enfeitar, pode, né? Pode até enfeitar, mas o que ela fazia era jogar as coisas... De coentro. E quem não gosta de coentro, usa salsinha, é, usa cebolinha. Salsinha, dá certo, pode. Também, uhum. Né? Fica uma delícia também. Alexandrina, tá? Obrigado. De nada. Ah. Legal. E você tem abraço pra dar, não? Não, os meus eu dei um bocado ontem. Tá, depois eu mando algo. Vai mandando assim, atropelado. É. Né? Tem a mulher que ligou ainda agora, né? Que eu não tô, hein? Bom, então, mas eu queria falar umas coisas assim, repetir uma coisa assim que as pessoas estão perguntando muito. Uhum. É da sua, daquele terreno do Coração Valente, né? Ah, que realmente vocês largaram mão. Ah, não, nem existe mais. Não existe mais?
Diz que passou a máquina em cima de tudo. Ah, é? Já... Né, Valdomiro? Valdomiro que falou. Acabou lá. Acabou. Não dá nem pra ter esperança mais. Tá? Não, é que nada. Aquilo ali mais nada. Agora eu queria saber pra onde vai essa gente tudo. Não sei pra onde é que foi essa Porque gente. Porque tinha duas mil famílias lá, né? Tinha 2.000 famílias lá. Não sei. Eu queria sei saber onde pra onde vai esse povo, né? Porque eu sei que eles saíram de lá e foram pra outra terra. Ah, eles foram para outro assentamento. É, foram para outro assentamento, mas disse que lá era de um advogado, e o advogado na mesma hora já mandou voar todo mundo. Sei. Nossa. Complicado, né, muita, gente? Muita gente. Não sei onde é que estão esse povo. Legal. Então, para quem não sabe, a Alexandrina tá morando aqui nessa casa, né, e na hora que vender, ela vai ter que sair. Se Deus quiser, eu vou comprar outra. E o dinheiro, a gente espera que vai dar para comprar outra. Com Deus, eu vou comprar outra. Todo dia eu tô pedindo a Deus. Tô perdendo até o sono para pedir para Deus. Não perca o sono, Alexandrina, que você vai ter que ficar muito esperto pra achar essa casa ali. Mas eu acho. Eu vou lá pro lado da Ivana, se Deus quiser. Uhum. Eu quero ir pra lá. O lado da Ivana é o fim da cidade que ela tá falando. Que já é começando a ficar rosa, né? É. Eu quero um lugar bem humilde. Onde tem um monte de gente, tudo humilde, assim, sabe? Se for alguém que tiver uma casa de taipa e quiser me dar, eu quero. Você aceita? Ah, então, uma pessoa... Você lembrou isso aí? A pessoa perguntou, não lembro quem é agora, falaram assim, se alguém te der uma casa em outro estado, por exemplo, você vai? Em outro estado? É. Daqui, em outro estado aqui, em outra cidade? Em outra cidade, mais longe daqui, por exemplo, na Bahia, no Paraná. Não, não, não. Não quero, vai? Não, não quero. Por que, não? Que você não quer sair de São Paulo? Ah, porque as minhas filhas já estão tudo aqui. Ah, e tá. Eu não quero, sabe? Eu trouxe elas pra aqui, então agora eu não quero deixar elas aqui pra eu ir pra um lugar longe. Entendi. Pra ter que vir, se alguém se vinha de avião. E a minha idade não tá permitindo mais de morar tão longe. Você tá velha já? Eu já tô ficando velha. O ano que vem, se Deus quiser, eu já tô com 60. Você não parece não, viu? O ano que vem eu já tô não com 60. Não aparece os anos. Não. Se alguém quiser me dar uma casa, então me dá aqui. Aqui, né? Aqui em São José. Não, mas acho que a pessoa perguntou pra saber se você queria sair de perto daqui, né? Não, não quero, não, né? Então tá bom. Quero sair daqui, não. Então, se alguém quiser dar a casa, que dê aqui. Que dê aqui em São José. Tá bom. Gente, então vamos dar os abraços? Vamos. Tem, dar não tem mais recado? Não, não, não. Tudo certo? Beleza. Então vamos lá, que tem uma lista boa aqui. Ai, que bom. Jaciara Martins, de São Vicente, São Paulo. Um abraço. Abraço. Sueli Barbosa, de Maceió, Alagoas. Um abraço. Abraço. Sandra, do Rio de Janeiro, que pediu para fazer cuscuz de tapioca com coco que vende nas praias. Um abraço. Você sabe que cuscuz que é esse, não? Cuscuz de tapioca? É isso, é. Eu sei. Então, e com... acho que é com leite... Com coco. Com coco, é. É, vai com leite de coco. Você já fez isso aí? Não. Eu fiz muitos anos. Não, mas aqui a gente aqui já fez? Aqui não, falta esse. Vamos fazer porque esse. Porque a gente fez o cuscuz, o... pudim e falta o cuscuz. Ah, legal. Vamos fazer o cuscuz com coco que vende nas praias. É. Mas você sabe como que é o jeito que vende nas praias? Não, eu não sei como que é. Vende as fatiazinhas. Ah, sei, é? Sei. Os quadradinhos. Agora o cuscuz você... Os quadrinhos? Aham. Os quadrinhos, é. Legal. E o cuscuz é de farinha de tapioca. Eu tenho aqui o resto mesmo que eu guardei pra fazer esse cuscuz. Mas vamos comprar mais, então a gente faz. Uhum. Tá bom? Tá bom. Aí, Sandra, a gente vai fazer. Valdir Antunes, de São José do Rio Preto, São Paulo. Um abraço. Jujuzinha, de Jacutinga, Minas Gerais, que se veste de Alexandrina com turbante e tudo. Um abraço, Jujuzinha. Eu acho que é uma menina, viu? Eu acho que ela mandou a foto pra mim. Ela mandou? É, mandou. Depois você mandou. Ah, não sei onde voltar. Agora eu vou achar, não sei. É, José Ataíde Fran, de Samambaia, Distrito Federal. Um abraço. Família Fradique, de Recife e Rio de Janeiro. Um abraço. Luiz, Eliana, os filhos Vitória e Felipe, do Rio Grande do Sul. Um abraço. Oh, é o arroz. Magda, de Embu-Guaçu. Um abraço. Marise Carneiro, de Carpina, Pernambuco. Um abraço. Luiz Alberto, de Aracaju, Sergipe. Um abraço. Lucimar e os pais dela. E Delma e Afonso, que nos assistem lá de Cotia, São Paulo. Um abraço. Cleide Machado, de Vitória da Conquista, Bahia. Um abraço. Mônica de Osasco. Um abraço. Josefa e Helena, de Itapevi, São Paulo. Um abraço. Seu Vavá Gomes, de També, Bahia. Um abraço.
Josefa e João Donizete de Conchal, São Paulo. Um abraço. Abraço. Admilson, Tatiana, Eliane, Felipe e Gabriel de Conchal, São Paulo. Um abraço. Abraço. Adriana Pereira Lima de Arara, São Paulo. Um abraço. Abraço. Luiz Cláudio de Feira de Santana, Bahia. Um abraço. Abraço. Tereza e Solange Antunes de Curitiba, Paraná. Um abraço. Abraço. Ângela Queiroz de Sertânia, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Miria Dantas de Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Um abraço. Abraço. Josefina dos Santos, que mora em Londres. Um abraço. Abraço, Josefina. Andréia e Camila do Espírito Santo. Um abraço. Abraço. Lena Panhose, Tony Panhose, Júlia, Bruna e Dona Eunice e Júlia Medeiros de Carapicuíba, São Paulo. Um abraço. Abraço. Aparecida Martins de Picos, Piauí. Abraço. Um abraço. Erivaldo de Solânia, Paraíba. Um abraço. Abraço. Lívia de Salvador. Um abraço. Abraço. Jenny Keys e sua mãe que mora na França. Um abraço. Abraço. O Rafael, a Giane, as filhas Yasmin e Rafaela. E pra minha mãe e meu pai, Dona Valdívia e o seu Edivaldo de Guaianazes, São Paulo. Um abraço. Abraço. Wanderson de São José dos Campos. Um abraço. Abraço. Maria Aparecida de Arcos, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Richardson e sua esposa Thaís de Lavras, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Patrícia Batista de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. A Alexandrina de Juína, Mato Grosso. O quê? Alexandrina? Você conhece alguém que chama Alexandrina? Eu não. Então, tem mais outra aqui. Tem outra? É. Ela, que bom. Ela pediu. Um abraço, Alexandrina. É você que tem que dar isso aí. Um abraço pra Alexandrina da onde? De Juína, Mato Grosso. Juína, Mato Grosso. Sua xará. É. Um abraço, xará. Lúcia de Esteio, Rio Grande do Sul. Um abraço. E a Dalva de Montes Claros, que ligou agora falando da filha dela. Um abraço, Dalva. Pra você e pra sua filha, que Deus vai dar a saúde dela. Um abraço. E agora, Alexandrina, vai dar pra aquela turminha que você sempre dá? Eu mandei todos ontem. Então acabou os abraços. Então, é, acabou. Hoje, gastou tudo ontem. Eu gastei, gente, tudo ontem, ontem eu mandei pra você. Olha, tudo. Olha lá. Eu lembrei. A Ana Padovani. Então vem aqui, Dalva, Romero. Você tem que vir aqui. Ele foge, eu não sei porque, na hora dos abraços. Oi, manda. Vem aqui. Senta aí, Um abraço pra Ana, pra dar mais. A Alexandrina falou que não tinha abraço nenhum pra dar pra ninguém. Não, eu mandei. Ela tá esquecendo de você, viu? Você fica esperto com ela. Ô, Valdomiro. Abraço, Ana. Eu, é que eu mandei ontem, 3 dias, mandando abraço pra todo mundo. Um abraço pra todos os meus filhos.